Salve, salve, rapaziada! E aí, como é que estão vocês? Olha só eu aqui, mais uma vez, né, rapaz? Passando aqui para agradecer a cada um de vocês que estão aí assistindo as nossas gravações. É, o nosso muito obrigado aí a cada um de vocês, né? Se você tá aqui é porque você é membro, rapaz, do nosso canal. Olha só, há pouco tempo, né, nosso canal foi qualificado aí para o programa de parcerias, né? E em uma nova investida nossa aí, né, rapaz, a gente resolveu qualificar o nosso canal para voltado para alguns membros, né, que desejam participar aqui do nosso canal, ok? E está dividido aí em três níveis aí, como vocês podem ver, R$ 2,99, R$ 6,99, e tem um terceiro nível aí. Se vocês puderem também estar ajudando aí o nosso canal, nós só agradecemos, né? É esse intuito aí de aderir para que seja membro, né? É só mais uma opção, né, que o YouTube disponibilizou para a gente, né, criadores de conteúdos, né, que estamos sempre dedicando um pouco do nosso tempo para postar materiais aqui, né? É alguns com uma certa exclusividade. E assim, para vocês, né, que vão participar do nosso clube de membros, né? Pretendemos assim fazer uma coisa boa, né, que seja melhor para todos vocês, né, para todos nós, né. Volta e meia vamos estar brindando aí a galera, né, fazendo uma escolha aí, uma seleção para estar presenteando vocês que fazem parte do nosso canal, sempre curtindo, comentando, compartilhando, né, recebendo nosso material assim de forma exclusiva, né? Até porque a gente faz uma coisa que a gente gosta, né? A gente faz com amor, faz com dedicação, como eu sempre falo, né, em nossas gravações, né? Todos os eventos que eu puder participar, né, aqui na Bahia e fora da Bahia também, vou estar sempre adquirindo assim algumas cortesias, né, para poder presentear a vocês. Algumas gravações também eu pretendo colocar aqui para vocês, né, exclusiva, né. É lógico que quem também não é membro vai ter assim acesso a algumas gravações que a gente vai estar sempre disponibilizando. Mas é isso, gente. Aqui não é uma coisa, não é nada demais, não. É só, já que o YouTube, né, permitiu, né, que a gente fizesse, abriu esse leque, né, e nos deu essa oportunidade de mostrar um pouco mais do nosso trabalho voltado para membros, né, e que queira contribuir com o nosso canal. Vocês irão fortalecer e muito, para que a gente possa continuar tá postando sempre, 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 sempre materiais bons para vocês, né? Porque é uma satisfação, um prazer imenso estar aqui, rapaz, dividindo um pouco do tempo, um pouco daquilo que a gente gosta de fazer, em nosso canal. Valeu, eu estou muito feliz, né? Graças a Deus. Só tenho a agradecer aí, primeiramente a Deus, né, pela vida, pela saúde, e o resto a gente corre atrás. Valeu, gente. Continue comentando, curtindo, compartilhando aí os nossos materiais, nossos vídeos. Se puder, né, fortalecer, a gente agradece também. Se não puder, a gente agradece do mesmo jeito, ok? Eu só tenho mesmo que agradecer a cada um de vocês, né? A gente faz na medida do possível, tenta sempre colocar uma coisa boa para todos vocês, né? Vocês podem perceber aí, né? No YouTube ele é diversificado, ele tem vários conteúdos, né, para voltado para vários gostos, né? A galera do futebol, comédia, músicas, afins, muita coisa mesmo. Eu sempre acompanho assim os canais de futebol. A galera coloca o seu amor à prova, né, para os seus times. Eles têm lá o clube de membros deles, né, e tem muita gente que gosta. Eu mesmo gosto de futebol, assisto muito. Não vou dizer o nome deles aqui, né, mas acompanho o canal de algumas pessoas aqui também na minha cidade. Também tem uma galera também que são criadores de conteúdos muito bons. Criam um pouco de entretenimento, de diversidade, alegria, né? Faz a gente também dar um pouco de risada, descontrair um pouco, né? Até porque a vida, né, é isso aí, né? Apesar de tantos problemas, né, a gente tem que ter motivo também para poder nos descontrair, né, com algumas coisas que a gente coloca na internet, né? E essa é a minha diversão, né? Tá sempre aqui na internet, no YouTube, postando algum material, garimpando alguma coisa
para colocar para vocês, valeu? Desde já agradeço aí, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Espero poder estar contribuindo aí de forma direta ou indireta aí para o engrandecimento até do trabalho assim de alguns artistas, né, daqui de nossa cidade, nossa Bahia, nosso Brasil. É que você que também que tem interesse em postar material aqui em nosso canal, entre em contato. Eu deixei um e-mail aí no, na biografia do nosso canal aí, faz um contato com a gente aí que a gente coloca seu material aqui na íntegra. Valeu? Muito obrigado a todos e até a próxima.